É, saiu uma pesquisa, Marcio Roberto, no Datafolha, você viu meu caro, é. que diz que que colocou, fez um perfil aí da, do eleitor do, do Bolsonaro, né, dizendo que ele é contra o STF, mas que é, que ele desaprova o STF, que não não foge de discussão virtual é, e que eles não acreditam que haverá golpe por parte do Bolsonaro, né? Não, é, o, o a pesquisa ela começa, ela, ela faz, ela analisa os bolsonaristas com relação aos que o Bolsonaro defende, né? Por exemplo, é, com relação ao trabalho dos ministros do STF. Em geral eles desaprovam, mas nem todos, todos os bolsonaristas são é, contra uhum. o trabalho do próprio STF. Você tem também aqui outra, outro dado também, é o seguinte, que isso aqui a gente até falou. Os bolsonaristas, o pessoal que faz campanha para o Bolsonaro, é porque ele está canalizando o Bolsonaro e Lula, né? mas se pegar o pessoal de terceira via, são mais ativos. Mas entre o pessoal do Bolsonaro e do Lula, é, os, os bolsonaristas são mais ativos nas redes sociais. Né? O pessoal, apesar de, da, dos lulistas acreditarem muito que através de um bom trabalho nas redes sociais Lula pode ganhar as eleições no primeiro, no primeiro turno, só que não é feito de fato esse trabalho, os bolsonaristas ganham. E tem várias outras questões, né? É, um a cada dez é, eleito um a cada dez, né? Não, nove. Nossa, o teu caso está ruim. Nove deles não, falaram que não tem golpe nenhum, não tem planejamento de golpe. Esse negócio do Bolsonaro dar auxílio de 600 reais é porque ele tem, é um cara que tem sentimentos, quer melhorar, <laughs> com é fome bom. e etc, né? Então é isso. É uma, é uma notícia que eu não. O não, é que é interessante é o seguinte: né? esse negócio do golpe, por exemplo. Eles, é eles um fazem questão, uma comparação. Né? né Eles dizem que é, 31% apenas dos eleitores do Lula não acreditam no golpe. E acho que uns 50% dos eleitores do Ciro Gomes, eles pegam o Ciro Gomes aí, não acreditam em golpe. Né? E no caso do Bolsonaro. é 90%. 90%, que nem você falou. Mas no fim das contas, nesse caso específico, né, os bolsonaristas têm uma certa razão, porque não vai ter golpe. Se o próprio eleitor do Bolsonaro ele está olhando isso daí, ele não foi convocado para dar um golpe de Estado, então. Isso aí, ó, A própria terceira via que está colocando toda essa questão. Eles estão jogando a briga aí em torno do Bolsonaro e do Lula, e colocando que Bolsonaro é uma coisa assim que está comendo todo mundo na rua que não tiver com a camisa com o nome dele. Isso aí a terceira via vai ganhando espaço. Porque não tem nada a ver isso aí. Não está esse clima todo para o lado do Bolsonaro. Né? O clima, se tem clima, é o clima para lado do Lula. Porque não há nenhum tipo de chamamento de mobilização de, Lula, de rua, né? Onde o Lula vai, é, arrasta multidões. A gente viu aí. Um, é, é, aí o pessoal na empresa fica fazendo campanha contra, né? Falar que dentro da própria cidade do Lula existe bolsonarista. Como assim? Por que, que não deveria existir? O cara nasce naquela cidade e aí todo mundo já. já como é que é? Não entendi. É, é, eu vi é um isso pessoal daí. muito escroto. Mas, em todo caso, é isso aí. É uma campanha na terceira via para, é, de terror contra os eleitores do, do PT para esconder embaixo da cama. Esse negócio do 7 de setembro aí, que vocês falaram na matéria anterior, você já tem quantos 7 de setembro do Bolsonaro que o pessoal fala isso? É, todo ano, cara. Meu ele... Deus. Aí, ao invés de o pessoal juntar uma tropa de vermelhinhos, né, como dizem as crianças, né, de vermelhinhos, e ir lá e socar e botar para fugir, para sumir. Mas sabe por que, que eles vão lá socar, o pessoal do Bolsonaro? Porque eles vão ter que bater no PSDB, porque o PSDB vai vir com muito mais força. E aí, essa galera da terceira via, quer que a gente bata no PSDB?